grupo está tentando se encaixar. Evidente que três semanas, como nós contratamos alguns jogadores e eles estão ainda num processo heterogêneo, cada um dentro da sua condição física e técnica, nós temos que ajustar a equipe dentro da competição. Mas é evidente que todos os esforços estão sendo feitos para ir lá e fazer um bom jogo. A todo momento, a gente tentando equacionar muitos problemas aqui dentro. Mas é evidente que nós vamos para lá para fazer um bom jogo, tentar encará-los, e é evidente que os três pontos sempre estão na cabeça da gente. Nós trabalhamos bastante nesse período curto, né? Nós hoje estamos aqui completando um mês, esperamos que as peças se encaixem, né? E que a gente possa fazer um campeonato paulista, né, tranquilo, atingindo os objetivos que o Botafogo se propõe.